Buenos días, niños. ¿Qué tal? Vamos a continuar nuestros estudios. Abran sus libros, Nuevo Recreo, en la página 18. Y en la página 18 de su libro Nuevo Recreo, você va a encontrar la siguiente actividad. Lee lo que dice Pedro y marca la imagen correspondiente. Então, só para você se lembrar do que nós estamos estudando, nosso assunto de la unidade 2, se chama Mis Comidas. Então, estamos aprendendo sobre alguns alimentos, nomes de alguns alimentos, o uso do artigo el, masculino, la, feminino, los, artigo masculino plural e las, artigo feminino plural, diante das palavras. Então, agora o seguinte, só para relembrar o nome desses alimentos, aqui temos papas fritas, sanduíche, jugo, pasta, helado e pollo, certo? E conforme a frase de Pedro, nós vamos marcar qual é o alimento correspondente. Letra A. Tengo sed. O que ele está dizendo com essa frase? Isso mesmo. Tenho sede. E se ele tem sede, ele vai, claro, escolher este alimento aqui. Jugo. El jugo. O suco. Certo? Letra B. A frase diz, me gustan los postres. Lembram do verbo gostar? Com frases no plural vai ficar me gustan los postres. E a tradução desta frase é, eu gosto das sobremesas. Qual é a imagem que representa uma sobremesa? El helado, o sorvete. Marcaram aí? Perfeito. Luego completa la frase. E agora você tem a frase para completar. Pedro quer tomar um. E você escreve. Jugo. E de postre, e de sobremesa, um helado. Se escreve com a letra H. Está bem, gente? Helado. Já fizeram? Então vamos para a próxima atividade. 8. Escuta e relaciona. Nós vamos escutar essas frases da letra A. Frases não, né? Pequenos textos. Letra A, letra B, C e D. E vamos relacionar com as imagens. Vocês percebem aí que tem bandeira de países? Saberiam me dizer quais são esses países? Bem, aqui temos Brasil. Aqui... eu acho que é Paraguai, sim, Espanha e Argentina. Vamos escutar. Página 18, actividad 8. A. Me gusta el arroz con leche. Es un dulce muy común en Paraguay y que también comemos en Brasil. B. Me gusta el brigadeiro. Es un dulce típico de Brasil. Lleva chocolate. C. Me gustan los alfajores. Son rellenos de dulce de leche y son típicos de Argentina. Me gustan los churros. Son un dulce típico de España. E conseguiram relacionar? Se não conseguiram, então vamos fazer juntos. Me gusta el arroz con leche. Qual é a imagem que tem arroz com leite? Nossa, aqui seria mingau de arroz, né? Es un dulce muy común en Paraguay y que también comemos en Brasil. Então você vai relacionar aqui número 2, letra A. Número 2. Ah, sim.
Aqui, número 2, letra A. Bem, me gusta el brigadeiro. Es un dulce típico de Brasil. Lleva chocolate. Entonces, letra B será el número 1. Número 1, letra B. C. Me gustan los alfajores. Son rellenos de dulce de leche y son típicos de Argentina. Entonces, número 4 va a ser la letra C. Gente, alfajores, para quem não conhece, é muito parecido com o bem casado. Quem já comeu um bem casado, é esse o sabor, é mais ou menos essa a receita, tá? Veja aqui, é redondinho, parece um pãozinho de ló, cortado na forma de um círculo, né? Com recheio. E geralmente aqui, nesse caso, foi dulce de leite. E sobrou quem? Los churros, que são dulce típico da Espanha. Olha aí, quem gosta de churros já sabe que está comendo um doce típico da Espanha. Letra D aqui. Letra D para o número 3. Ok? Vejam aí como está no seu livro e relaciona corretamente, certo? E agora vamos de página 19. Em la página 19, escucha e descubre dónde va a comer Sofia. Então, Sofia é es esta niña. Aqui há um labirinto. Vários caminhos. Vejam, aqui tem as setas por onde você deve chegar. E aqui a saída para Sofia. Caminhar. Então, Sofia tem três opções. Vamos a ler. Aqui, creio que seja marinera, um restaurante de frutos del mar. Então, deve ter camarão, lula, ostra, todos os frutos do mar. Aqui temos, eu acho que é italiano, né? Pasta. Não sei o que está escrito aqui, tia. Não enxerga essas letras minúsculas. Dom Marco, né? Pasta, então é macarrão, massas, tudo que é massas. E aqui temos churrasco, é? Parece um churrasco, brasileño. E aí vamos escutar e ver qual desses lugares Sofia vai. Página 19. Actividad 9. A mí no me gustan las pastas, la salsa de tomate ni el queso. No me gustan las carnes, los asados ni el arroz. Pero me gustan mucho los pescados y los frutos de mar. ¡Qué hambre! Ah, então Sofia disse que não gosta da pasta, não gosta pelo menos foi o que eu entendi, né? De tomate, nem carne, que ela gosta muito dos frutos do mar. Vamos escutar novamente? Página 19. Actividad 9. A mí no me gustan las pastas, la salsa de tomate ni el queso. No me gustan las carnes, los asados ni el arroz. Pero me gustan mucho los pescados y los frutos de mar. ¡Qué hambre! Isso mesmo, ela não gosta de pasta, salsa de tomate, queso, nada disso. Ni las carnes. A ella le gusta mucho los pescados. Então, vejam aí. Você já sabe que ela tem que chegar aqui. Então, você vai caminhando aí por esse labirinto até. Ih, já me perdi aqui, ó. Opa, fechou. Pronto. Ai, eu achei que tinha conseguido. Não. Enfim, você vai ter mais tempo que eu. Você vai achar esse caminho aqui de La Sofia, certo? Muito bem. Próxima atividade.
Qué bueno. Observa y contesta. ¿Qué postre le gusta a Sofía? Só por essa imagem já dá para saber o que é, não é? O sorvete. E como se diz o sorvete em espanhol? Você vai escrever aqui, ó. A Sofía le gusta el... Complete a frase. Helado. Pronto. E assim concluímos as nossas atividades de hoje. Página 18 e 19. 18 e 19. Relembramos aí alguns nomes de alguns alimentos, não é? O uso do ele e lá. Está bem? Aguardo a sua atividade no meu Telegram pessoal e nos vemos na próxima videoaula. Adiós!